brincando com a Tatá. Olá, galerinha do YouTube! Tudo bem com vocês? Aqui é a Tatá. Hoje estamos aqui para fazer uma brincadeira. E antes dessa brincadeira, uma mágica. Antes dessa mágica de brincadeiras, a gente vai fazer o desafio do like. E agora bora fazer em 3, 2, 1. Em 5 segundos vocês vão ter que se inscrever no canal, deixar o like. Agora vamos lá. Em 3, 2, 1, já coloca o dedo no like. 5, 4, 3, 2, 1. Vocês conseguiram? Gente, então vou fazer a mágica. Batem os tambores. 3, 2, 1. Olha, gente, é um negócio de slime. É uma super fábrica de slimes? Sim. E agora vamos abrir? Vamos lá. Vamos lá. É meio difícil, mas eu vou conseguir. Força aí. Você precisa de ajuda? Não. Consegue sozinha? Sim. Olha isso. Vamos ver o que tem dentro? Sim. Abre ali pro pessoal ver. Gente, eu ganhei um desse quando eu era bem pequenininha. É verdade? É rosa. É rosa? Mostra pro pessoal o que veio. Bolinhas. Potinho de slime. Aham. Aqui tem um slime. Aqui. Ó, esse aqui. Um negocinho. Uma Olha, faquinha. gente, vocês não sabem. Glitter. Então, gente, vamos começar. Vamos abrir. Você precisa de ajuda? Não, eu já tô conseguindo. Ó, produção, como que eu não preciso de ajuda. Muito bem. Aqui. Então, vamos abrir. Calma, vai com calma. Precisa ter calma. Agora você vai pegar o pote 2 Pote 2. e vai jogar todo ele ali dentro. Todo? Diz ali todo, ó. Despeje todo o conteúdo do pote 2 no pote 1. Vai lá. Força. Cuidado, olha o que você está fazendo. Tô olhando. E, gente, quem é novo, já se inscreve no canal pra ajudar a gente. E agora? E para não perder nenhum vídeo, né? É. Porque tá muito legal os nossos Muito vídeos. legal. Ainda tem um pouquinho aqui, ó. Vamos chacoalhar, vamos colocar todo o líquido que tem ali, né? Vai. Olha quanto tinha ainda. Um pouquinho e chacoalhar. Isso, você vai tampar ele muito bem tampadinho. Deixa que eu tampo pra você. Sim, a produção vai tampar. E, gente, eu adorei esse brilho. Aqui, agora você pode chacoalhar muito, muito. Depois. Agora você vai adicionar todo o conteúdo do pote 3 na mistura do pote 1. Deixa eu abrir aqui para você. Ó, vou abrir aqui, ó. Espera um pouco. Aí, agora você vai colocar todo esse daí, com cuidado. Que, gente, isso aí que é o ativador. Vai com calma, ó. Derrubou um pouquinho na mesa. Mas só um pouquinho. Sim, tô voando. Um pouquinho mais. Tá bom. Ela tem que chacoalhar mais, né? Fecha muito. Deixa que eu fecho aqui pra você. Tem que chacoalhar. Gente, quando produção chacoalhar, a gente tem que... Agora a gente vai chacoalhar. Pode chacoalhar um pouquinho. Agora você pode colocar as miçanguinhas e as É lantejoulas. sério que é miçanga? Acho que é miçangas. Ó, só que nós temos aqui também. Tem corante? Tem corante? Não precisa colocar tudo, né? Coloquei tudo.
Será que precisa? Ai, meu Deus. Ó, nós temos glitter dourado Glitter e glitter rosa nós temos. Acho que eu abro pra você. Enquanto eu vou colocando. Não muito. Espera um pouquinho que eu te ajudo também. Ó. Você vai querer usar os dois brilhos? Sim. Sim. Ou não, né? Não sei. Pega com aquela faquinha e pega um pouquinho aqui dentro, assim, ó. Ou eu faço assim, ó. Não, aqui, ó. Calma. Mais? Agora tá bom, né? Acho que só isso. Não vai querer colocar Acho que sim. o dourado? Acho que sim. Vou mexer aqui. Olha, gente, como que tá ficando. Deu? Mexe, incorpora bem aí. Não tem problema, deixa que caia no chão. Agora mistura. O que você está fazendo? Misturando a slime. Mostra pro pessoal aqui teu slime como ela está ficando. Tem corante? Não, corante não tem. Você tem tinta? Tem tinta. Não, é só isso. Eu queria deixar todo rosa, meu. Quer tirar da mesa? Vamos tirar da mesa? Vamos. Ardeu um pouquinho aqui, gente. Você tem um cortezinho, será? Hã? Não, tô esperando um pouquinho. Tá misturando. Gente, esse é o melhor dia pra mim. Mistura. Gente, tá grudando um pouquinho. Parece que foi muito ativador, não? Parece, né? Mas é que dizia que era pra colocar tudo. Opa! Caindo as bolinhas. Caiu por cima. Olha, gente, como que tá bem gostoso. Tenta abrir ela. Sim, ó. E ó, foi muito ativador mesmo. Ela ficou mais sequinha, né? Não, Não? como é boninha. Vamos ver nos dedos aqui. Vamos fazer assim. Olha esse barulho, gente. Mostra ela aqui pertinho. Uau, ficou muito bonita mesmo. Pertinho. Olha, galera, como ficou a slime dela. Cheia de brilho. Ficou brilhosa, hein? Eu não sei. Acho que tá bem grudento, hein? Vamos cortar esses vários pedacinhos, ó. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. E quem é novo, já deixa o seu like pra ajudar a gente. E não esquece de assistir os outros vídeos do canal, né, Tatá? Então, gente, agora eu vou sumir. E um passe de mágicas. Se inscreva no canal e deixe seu like.